tarde, turma. Hoje nós vamos fazer a terceira alimentação do enxame de captura. O enxamezinho da caixa 5. Não sei se a câmera mostrando, mas é a caixa 5. Mais uma vez, ó, para vocês como tá a tampa do alimentador. Vou aproveitar aqui para responder meu amigo aí que perguntou se a gente não tinha problema com raposa aqui. Que ele estava tendo lá na região dele. Meu amigo, nesse apiário aqui, não. A gente nunca teve problema com raposa, não. Mas já teve apiário aí, que a situação é exatamente essa que você comentou aí. Você comentou exatamente o que aconteceu muito com a gente aqui. A gente era perdido, era perda de tempo. Toda vez que a gente chegava lá, a raposa tinha carregado as garrafas tudo. Teve vez da gente chegar e presenciar ela brincando com as garrafas meia de xarope. Ela tira da boca da caixa e sai brincando. A gente teve esse problema. Como a gente pode estar fazendo? Eu vi aí no comentário meu amigo Gilson. Aproveitar e mandar um abraço para meu amigo Gilson. Ele respondeu muito bem. Eu não poderia ter respondido melhor do que ele. Viu? A gente resolveu igual o amigo Gilson comentou lá nos comentários. Obrigado aí, Gilson. É exatamente daquela forma que a gente faz. Apenas eu não uso a caixa de leite. Eu uso até uma garrafa PET mesmo. Uma garrafa dessa. Eu já cortei ela bem aqui, ó. E você pode estar um enxame que nem esse, que ele não está com os quadros tudo completo. Você pode estar colocando a parte da garrafa. Coloca uns pau dentro para as abelhas não morrer afogadas. E pode estar enchendo de xarope. Elas vão pegar de boa. Já fiz isso com lata, aquela latinha de margarina. Só não fiz com caixa de leite, nem comentou, mas dá certo também. Beleza? Teve um rapaz aí, eu não lembro o nome, eu olhei os comentários de todo mundo, não trouxe uma colinha, que ele comentou que nas garrafas dele vaza. Ó, meu amigo. Garrafa de 600 de Coca-Cola. Ela não vaza de jeito nenhum, ó. Pode ver, não pinga de jeito nenhum. Forma nenhuma. Certo? Tem umas garrafas de água mineral que elas têm umas enrusgas assim, que também não vaza aquela lá. Mas se for aquela lisa, aquela fraquinha, ela vaza. Por quê? Porque ela não tem estrutura, a estrutura dela não aguenta o peso do xarope, que tem 600 ml. Ele pesa. Então ela vai se espremendo. Se eu espremer essa garrafa aqui, ó, xarope vaza. Então ela vai se espremendo, se fechando, porque ela não pode com o peso do xarope, e fazendo com que o xarope derrame. Vamos ver como é que tá o nosso enxame. Levantar a tampa aqui sem dar fumaça. Ver como o enxame tá populoso. Respondendo muito bem a alimentação. A abelha espalhada na caixa por todo canto. No último vídeo que a gente postou, a captura do enxame lá na caixa d'água, teve um comentário, eu também não lembro quem foi, mas eu vi o comentário. Ele até comentou que a gente sempre fumaçava da forma correta. Pois é, galera, você que está iniciando, não taca a fumaça, você não bota o fumigador na boca da caixa e taca a fumaça, não. A fumaça não vai embebedar o enxame. Muita gente tem aquela impressão de que a fumaça é que vai embebedar o enxame. Não, a fumaça ela só precisa ser pouca. Pode ser pouca. Precisa ser uma fumaça branca, fria. Você sempre vê alguém comentando sobre isso. É muito importante. E a fumaça você não dá direto no enxame. Bota a fumaça passar por cima do enxame. Quando a abelha sente o cheiro da fumaça, ela já vai, aquela fumaça já vai fazer efeito. A abelha vai entender que a colmeia está pegando fogo e vai correr para comer o máximo possível de alimento, para levar o máximo possível para começar a nova casa dela.
fazer uma revisãozinha rápida aqui. Esse aqui era um favo que a gente botou da captura, favozinho pequeno, todo lotado de alimento. Esse tudo é alimento que a gente está fornecendo. Isso aqui é a nossa cera alveolada, né? E é resultado da segunda alimentação, cera quase 100% puxada e estocada alimento. Do outro lado aqui também já puxando e também estocando alimento. Favo aqui, ó, ela vem aumentando ele de tamanho, aumentando pra cá, aumentando pra lá, estocando, dá pra ver a cerinha branca. A última vez que a gente olhou esse favo aqui, ela tava estocando alimento, as crias nasciam, tava botando alimento. Hoje ela já tá sem o alimento, já tá com larva e ovo. A rainha aqui de novo. Mantém ele aí. Eu já vi que ele tem alimento. Vi que tem a rainha. A rainha tá boa, tá ok. Eu vi ela passeando aqui desse quadro. Muito rápido, eu botei logo o quadro no lugar. Essa cera aqui ela continua só mexida mesmo. Vou entrar hoje com mais duas garrafas de 600. E acredito que na próxima alimentação e revisão eu já vou poder pegar essa cera aqui. Vai ter mais espaço puxado e colocar aqui no meio, entre essas duas. Vou afastar e vou colocar aqui. Hoje vai ser só entrar com a alimentação. A cera está bem puxada, está com bastante alimento estocado. Vou estar invertendo ela assim. Tive essa ideia agora, vou inverter assim. Esse lado aqui, como está com alimento, vai forçar ela a puxar o outro lado. Próxima vez que eu vier, se ela tiver puxado o outro lado, pelo menos que igual está esse, eu já coloco ela no meio para estar abrindo espaço para a postura da rainha. Você pode ver que nós estamos num tempo seco. É o interessante, galera, que é o seguinte: a gente está aqui, é nossa época de safra. Nós estamos mesmo no período de safra. Hoje é o que? Hoje é dia 18 de fevereiro. Era para nós estar em plena colheita, colhendo todos os dias. Mas aqui, pode-se dizer que em fevereiro não choveu. Nem choveu no finalzinho de janeiro, nem chuva em fevereiro, pelo menos aqui nessa região. Teve passando alguma chuva aí em outros apiários, mas nessa região aqui não passou, nem eu comentei. Aqui não choveu de forma nenhuma. Você anda 5 km, tá bem chovido. Então são situações que o cara tem que ir convivendo com ela. Faz parte aqui, principalmente da realidade do Nordeste aqui. Beleza? Então você vê que mesmo o enxame tá numa região que não tem alimento, não tem flor de forma nenhuma, ele está desenvolvendo, está estocando alimento, está puxando cera. A rainha está com postura em 3 quadros. A última revisão então olhou, estava em 2 quadros. E hoje o que estava com alimento já está com cria também. Então hoje nós temos a rainha pondo em 3 quadros. Um enxame de captura que eu usei só o xarope no dia da captura. O enxame não ia embora e funcionou muito bem. Você pode ver o resultado aí. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje era esse. É um vídeo mais direcionado para quem é iniciante. Beleza? Agradecer mais uma vez aí a meu amigo Gils. Sempre tá deixando um comentário lá. Cada comentário de Gils é uma aula, uma verdadeira aula. O homem é fera. Deus te abençoe, meu amigo. E para todos vocês que deixam um comentário lá, pode ter certeza que eu olho o comentário de todo mundo. Só alguns que comentam naquele vídeo mais velho, às vezes não, mais velho, às vezes não chega a notificação. A gente está sempre vendo e tenta responder a todo mundo, beleza? Uns a gente não respondeu lá, mas pode olhar que em algum vídeo a gente vai conversando aqui e vai respondendo. Nesses dois de hoje, nosso amigo aí da raposa, a gente já passou pela situação da mesma, e nosso amigo que está com a garrafa vazando. Pode mudar para essa garrafa aqui, eu lhe garanto que não vaza. Ou aqueles corotezinhos.
Beleza? Eu deixei de usar o corotezinho porque ele é redondinho. Ele é redondinho e toda vez que secava, o vento derrubava da boca da garrafa, da boca do alimentador, terminava perdendo a garrafa toda vez. Beleza? Ó, galera, vê o efeito na alimentação, no enxame, principalmente o enxame que passou por uma captura. Olha como tá as matas. Não tem como florar uma mata dessa. Então a gente não tem florada aqui de jeito nenhum para esse apiário. Então o que acontece? Eu tive dando uma olhada. Essas melgueiras todas têm um pouquinho de mel. Elas pingaram um melzinho do fim da florada. Depois que a gente fez a primeira colheita. Foi feita uma colheita nesse apiário aqui. Inclusive foi uma colheita boa. Graças a Deus foi uma colheita boa. E depois que a gente colheu, elas não conseguiram encher mais. Mas tem um melzinho na melgueira, a gente está sempre monitorando. E está entrando um pouquinho de pólen. Não sei onde elas estão encontrando. A abelha africanizada é uma benção mesmo. Elas encontram flor onde o olho humano não consegue encontrar de forma nenhuma. Beleza?